da Taça. Thank you.
Thank you.
representante do Sr. Diretor-Geral do Ensino Secundário, Doutora Maria Augusta Sá. Excelentíssimo Sr. Presidente da Fundação São Carlos, para você. Excelentíssimo Sr. Presidente da Secretaria de Estado da Cultura, Dr. Carlos Paz. Excelentíssimo Sr. Chefe de Gabinete do Subsecretário de Estado da Cultura. Eu não estou na frente de ninguém, é só.